Vocês ouviram a butica. Vamos patrulhar, colocar armadilhas e ficar alerta. Ficamos sabendo de movimentação romana por toda essa região. Eles perderam o general e vão fazer de tudo para pegar ele de volta. Se ouvir qualquer coisa, toque o alarme. Alguma dúvida? Que horas são? Fecha a boca, Keenan. Fique com o caminho oeste. Verifique as armadilhas. Quero as estacas disparando com qualquer movimento. Sim, senhor. Alistair, fique comigo. Matem o povo! Um pobre romano aqui, sozinho. Seu porco romano! Esta região deve estar infestada de bárbaros. Perigoso demais cruzar por aqui.
Deuses, que destino é esse? Morte por armadilhas ou estrangulamento? Deve ser o que restou da quarta legião. Você não morrerá em vão!